dessa porra disso, cara. Fala galera, Vini Fernando falando com mais um vídeo aqui pra vocês, galera. Dessa vez mais um vídeo aqui de BF1 no canal, pessoal. Tamo aqui, o pessoal pede pra me trazer. O resultado é sempre bacana e fico muito feliz, inclusive, que o pessoal curta aqui assistir BF1 no meu canal, mano. Muito obrigado sempre aí, pessoal. E se curtir, deixa o like pra fortalecer, que ajuda muito, cara. É surreal a força aí que um like pode fazer, beleza? E se for novo, seja bem-vindo aí ao canal. Vamos lá, velho. Como sempre, aí pega a sua pipoca, vai lá, pega um pão, um cafezinho, mano, e vamos acompanhar aqui, porque é vídeo de conquista desde o começo, né? Vamos tentar. Pô, que isso? Quem tá jogando essas coisas aí em mim? Que foi isso, cara? Eu tô aqui tranquilo, eu tô de médico, né? Dá pra mim me autocurar aqui, curar os brothers também. Nossa, mas por que, mano? De onde eu tomei aquele estilo granada ali? Os caras tacaram tudo que tinha ali, velho. Nossa, aqui o bagulho já é louco. Eu comecei aqui com a Demon Dragon, mas eu não sei até que ponto eu vou continuar com ela não, né? Vamos tentando, ó. Tem um tanque aqui, inimigo. Um tanque amigo também. Vamos ver como vai ser essa luta aí. Vamos lá, ó. Toma aí. Primeiro já foi. Caramba, eu errei um pouquinho ali porque sabe como é, né? Aqui no canal a gente joga um monte de FPS aí, um monte de BF também. Pode, de vez em quando a gente tá trazendo também. Eita, pera aí que tem gente aqui. Toma. Vou tentar, brother. Show, show. Opa. Me ajudaram, né? Estranhei a sensibilidade na hora. A mira dançou um pouco daquele jeito. Nossa, mano, o bagulho aqui tá frenético, cara. BF1 no modo conquista é muito frenético, cara. É muito frenético. Esses momentos de decisão, de batalha mesmo, o bagulho é louco, velho. Fica perto que você vai morrer, mano. Pega aí, amigo. Ah, pegamos a C, vamos partir pra D, então? Tá tirando aonde, seu maluco? Como é que tá a situação? Essa arminha aqui é muito boa. Olha quanta gente lá, ó. Mas tem gente pra trás também. Peraí que tem gente pra trás aqui. Vou ajudar vocês. Ah, tentei o outro, não deu. Pô, fosse bom se desse pra trocar assim de mira. Ixi, peguei um. Nova patente, abastecido. Preciso disso, joga isso aqui lá. Eu joguei a granadinha lá. Mas os caras tudo morreram ali. Os caras tudo morreram, vamos chegar. Opa, não, de boa. Chega aqui pra fortalecer o cara do squad. Ele já vai matar quem matou ele. Esse aqui. Ó, ajudei. Os caras estão tudo ali. Ixi, ó, ali em cima, ó. Não deu, cara. Pior que eu acertei ele. Eu tô estranhando um pouquinho essa arma aqui, porque ela tá bem diferente. Faz um tempão que eu não jogo com ela também. Então, mas vamos nascer aqui de novo, porque ali é onde... Pera aí, a C é onde a gente vai encontrar os inimigos. Os caras, inclusive, estão pegando aí também, ó. Tamo ganhando, né? Mas o bagulho tá meio acirrado, tá? Não tamo tão melhor que os inimigos, não, cara. O bagulho aqui tá insano. Quem tá tentando me acertar aí? Não sei. Pera aí. Ah, velho, tô meio perdido agora. Ó. Sniper. Tem sniper por aí. O bagulho agora é destruir aquele... Que isso, mano? Tá dando lag, cara. O bagulho é destruir o cara do Flamethrower lá. Já devem ter destruído ele, né? Ajudou aí, bro. Boa, boa. Matei na granada. Eu joguei a granada sem pretensão nenhuma. Granada mais aleatória é impossível. Ó, marcando, tentando marcar os caras aleatoriamente. Eu vi um cara passando ali, ó. Boa, time. Aqui, ó. Peguei um. O cara tinha acabado de reviver, né? O cara tava contente ali com a vida nova. Segunda chance. Não dei nem chance pro cara levantar direito. Opa. Não. Para com essas coisas aí, mano. Olha o cara aí. Outro cego pra caramba também. Tentar chegar. Matou? Boa, mano. Boa. Ficou limpo. Aqui tá limpa a situação agora.
pegamos, cara. Os caras estão tudo pro outro lado lá, provavelmente. É, vamos pra lá, velho. É isso que eu ia falar. Espero que os caras decidam ir pra lá agora. Se bem que ficam uns caras, ó, tipo, ali, ó, ó. Os caras ficam snipando, não camperando, né? Defendendo ali da quina. Aí complica a chegada da gente aqui. Chegando pela lateral. Ih, mano, não tem espaço. Será que dá pra pular aqui, ó? O cara é ágil, mas não pula. Não tanto assim. Opa. Opa, que alguém vai morrer na seringa. Errei tudo, cara. Minha mira tá meio estranha aqui, mas... Parece que a seringa tá funcionando melhor, mano. Ai, caraca. Errei tudo, mano. Que vergonha alheia, não. Ó, tem um cara bem aqui. Não, ele tá mais pra cá. Ele tá aqui, ó. Exatamente. Boa, time. Boa. Boa. Tamo pegando, hein. Chegou alguém pra cá. Ah, não deu pra me pegar, ó. Aí, valeu, mano. Meu ping tá oscilando bastante também. Ó. Ó, tá vendo, mano? Não tá dando. Meu ping tá... Carrega isso aqui, cara. Você tá doido, mano. Ó, tem um cara aqui. Toma na seringa, mano. Toma aí. Segundo na seringa. O bagulho já é seringada neles, mano. O bagulho é louco, cara. Segundo na seringa, os caras estão teletransportando pra mim. Se bem que eu não tô, né? Mais um na seringa. Ah, vacilei. Não sabia que tinha outra ali, né? Como o cara era um sniper, eu falei, vou chegar ali, ele não tá me vendo. Mas é assim, né? A gente às vezes quer fazer gracinha, dá merda. Mas faz parte. Se quiser fazer o desafio, aí tem que arriscar um pouquinho. Olha ali. O que você tá fazendo aí, trouxa? Como é bom atirar nesses trouxas, né, mano? Não, trouxa. A gente xinga de trouxa. É porque é do time inimigo, saca? Mas até do meu time também. Às vezes tem uns trouxas aí. Não, mas aí o bagulho aqui é lá pra B agora, será? Ó, parece que mais alguém quer morrer na seringa. Ô, ô. Hahaha. Mano, deu... Ah, não, tá de sacanagem. Os caras tão teletransportando. Não, parei, pessoal, parei. Parei. Mas era pra ter ido ali, hein, mas parei. Não, agora vamos jogar sério. É porque estamos ganhando, dá pra brincar um pouquinho, né? Ganhando dá pra brincar um pouquinho. Chegando aqui na D. Mas o bagulho aqui na D tá... Ah, não, tem gente, ó. Em algum lugar aqui. Ah não, mataram o cara, correu. Tem isso, eu acho que é exatamente aí que eu ia falar que poderia ter gente, ó. Acertei um. Roubaram meu kill, faz parte. Revolvezão bolado esse aqui. Chega aqui pra fortalecer. Segura aí, amigo. Opa, tem gente ali. Ah, vocês mataram todo mundo, mano. Eu marquei os caras e vocês matam? Não, não fui eu que marquei, mas... Tá aqui a granada, os caras mataram todo mundo. Eu ia tentar pegar um double kill aqui na granadinha. Os caras não deixaram, não. Ok, na B lá, bora. Ó, tá muito longe. Não, tem uns sniper ali. Estamos pegando perdendo essa aqui. Então vamos vir nessa aqui, né? Estamos perdendo ou tentando capturar de volta. Porque tá e não tá com eles. Não tá cheia a barrinha. Ó, porque tem uns caras aqui. Vamos tentar pular por aqui pra vir por dentro. Ah, os caras conseguiram. Boa. Deixa eu tentar, inclusive, chegar aqui então pra fortalecer esse brother aqui. Vamos aí, velho. Seringada. Vou fazer um curativo. Os caras estão tudo pra B lá. Opa.
Ixi, tem um tanque ali, ó. Tem um tanque, um monte de soldado vindo ali, com a infantaria. Ixi. Saindo. Tá vindo um tanque com a infantaria completa ali, cara. Vi o bagulho todo de longe. Tacar uma granada aleatória, né? Porque a outra lá deu sorte. Pelotão, bagulho de pelotão ativo aí. Alguém ativou. Ajuda bastante isso aí. Questão de XP. Tem alguém aqui. Ah, mano, não pegou meus tiros. Tava bem ali, ó. O cara que me matou. Pera aí que eu vou tentar chegar aqui. Ó, meu ping oscilando de novo. Às vezes é por isso que não acerta, velho. Tu dá o tiro certinho, mas não vai, né? Porque a internet descobri o que tu quer fazer. Vixi, tem muita gente, ó. Acabou o baú XP do cara. Não vai dar, cara. Tem muita gente aqui. Se bem que o pessoal tá chegando aqui em peso, mano. Nossa, agora a gente pega. Quase que eu morro ali, mas agora a gente pega. Aê, boa. Toma vida aí. Shhh, quanta granada. Não, calma que o bagulho tá tudo certinho. Tá tudo certinho. Shhh, tá pegando fogo aqui. Tá, vou tentar, mano. Toma, valeu. Fui. Vai você também. A gente... daqui... ixi, pera aí. Ó. Agora eu me perdi. O bagulho tá tão frenético, eu não sei nem de onde os caras estão vindo mais, cara. O bagulho agora ficou insano. Vamos tentar subir aqui. Aqui, camper não tem vez, não, mano. Não é igual o BF5, não. Ó, vai dar ruim. Porque aqui tu sobe ali, fica escondidinho, os caras te marcam ou alguém te mata, mano. Sempre. Diferente lá do BF5, cara. Nós vamos chegar aqui pelo cantinho. Tentar chegar aqui pra ver se tem alguém por aqui. Opa. Ah, mano, eu até pulei achando que ia evitar, mas não deu. Como tá cheio de tanque aqui, cheio dessas coisas, eu peguei uma arma mais close quarters aqui. Peguei uma... essa aqui é MP18, né? Sei lá o nome dessa arma aqui. Arma bem legal, tá com uma textura diferenciada aí, não lembrava dessa. Vamos tentar jogar direito, inclusive os tanques também. Agora a gente pode dar um jeito de destruir, né? Ou ajudar isso, destruir aí os tanques. Por conta... ah, essa aqui é de rajada, cara. Eu peguei errada. Não, mas é boa também. Pera aí. Ah, foi o tanque. Tentei fugir ali, mas foi o tanque. Não dá, né? Ou tem o veículo inimigo a caminho aí. Qual é nesse mapa? É o barco, né? Eu não lembro exatamente como é. Cada mapa tem um veículo diferente, né? Tem os... o Suez lá que tem o trem, no deserto também é o trem, né? Floresta também é o trem. Aí tem o tanque em alguns mapas, que é um tanque forte pra caramba. Mas tem um barco nenhum, que eu acho que é nesse aqui. Ixi, mano, deu ruim. Pera aí que eu vou tentar fazer alguma coisa. Eu não sei nem onde o cara tá, velho. Tá aqui, ó. Tá aqui o... o cara agachadinho ali no canto. Pera que vai dar, hein. Pera que vai dar. Peguei um, mas aí tinha outro. Eu vou pegar... olha o cara deitado ali. Eu vou pegar outra arma dessa aqui, que é automática. É melhor, cara. Eu acho que é essa aqui. Se bem que tá, não tá com aquela textura, aquela skin. Eu vou tentar ver se tem como colocar também, né. Porque querendo ou não, é a mesma arma. Só muda o... só muda um pouco, né? De uma pra outra. Tem um cara aqui. Ah, você roubou um kill meu, mano. Era pra me pegar os dois. Como assim, velho? Eu não devia ter mirado. Eu pulei ali, comecei a atirar. Se eu não tivesse mirado, eu tinha matado ele. Perdendo a C de novo. Pera aí que estamos chegando aqui pra fortalecer. Eu vi que tinha gente por aí, lá de longe, lá eu vi. Ó, ali, ó. Pera aí. Não, pera aí que tem gente me atirando de trás aqui, não sei. Ah, tem um cara aqui. Não morre mais, não? Ou eu que tô acostumado demais com... com o F5 que mata rápido.
Pera. Ixi, mano, eu tô... Tô encurralado aqui, mano. Tomamos o objetivo Echo. Tomamos o objetivo Delta. Os caras tudo passando, cadê? Agora sumiu todo mundo, né? Pô, até que tava legal lá. Dá pra tentar pegar mais uns caras. Nossa, o cara de avião aí. Perdendo a C aqui. Tentar defender. Não, pera, ó. Eu vi o cara passando por aqui, ó. Ele vai estar aqui dentro. Nossa, mano. O cara ainda finalizou, né? Eu peguei o kill porque eu tirei mais de 80. Mas o cara ainda finalizou o cara, mano. O kill era pra ser meu, mano. Ui, vai dar ruim. Eu não sei o que tá acontecendo aí, mas... Sabia, ia dar ruim, ó. O mesmo cara, velho. É o mesmo cara do avião. Vamos ver que esse cara aqui, que veículo ele tá? Eu nem vi. Tá com um veículo aqui. Mas ele tá vindo pra parte, pela parte de baixo, ó. Mas eu acho que ele vai subir lá. Vixe, eu acho que ele deixou o bagulho ali. Vamos subir aqui, então. Pra tentar capturar aqui. Inclusive, também tem um lança-chamas aqui. Dá pra gente pegar, ó. Esse pack dá pra gente pegar. O cara pegou primeiro. Porcaria. Estourou a granadinha. Isso, mano. Rouba meus kills. Nossa, cara. Agora a névoa... A névoa complicou a situação. Ah, velho. Ah, não foi ele, mano. Mas como é que esse cara me viu? Ué. Nasci, já vi um franguinho passando na frente. A gente já finaliza. Deixa eu carregar. Hã? Entendi, foi nada. Entendi, foi nada. Na B lá foi onde eu morri. Vamos ver, se o cara estiver vivo ainda, quando tiver que nascer, eu vou nascer lá. É, vamos nascer aqui. A gente tentar pegar essa daqui, porque já vai... que é isso, cara? Ah, é o... Mano, esse cara de avião aí tá me tirando já, cara. Se bem que é o meus amigos ali também, ó. De avião os caras são brabos, mano. Pô, vou acabar ficando negativo no final nesse aqui, cara. Esse final aqui, os caras tão... Me deram um death streak cabuloso. Ó, e tão pegando a C aqui também. Tentar aqui só pegar uns pontinhos, porque... Com essa névoa eu não enxergo nada. Eu não me lembrava dessa névoa nesse mapa não, mano. Tem uns mapas que tem névoa. Olha isso. Olha isso. Mas isso aqui tem como evitar, né? Só que é o mesmo cara do avião, cara. Deixa eu ver. Ele deve ter só me matado aí. Porque ele não tá nada bem, não. Matou pouco mais que eu. Deve tá só de avião. Pior que começamos isso aqui bem, mano. O cara parece que tá me perseguindo aí, esse cara de avião. Cadê os caras agora? Não tem, né? Já estragaram minha partida já. A névoa só me ferrou também. Não, ah, esse aí é amigo. Não, pior que o cara chega, mano. Ele solta uma bomba e me mata sem mais nem menos, tá ligado? Mano, olha esses caras, velho. Esses caras só sabem fazer isso, velho. Só fica agachadinho nos cantos, mano. Mano, não sabe fazer mais nada no jogo. Ele fica agachado ali, pega o bagulho e fica lá. Não vai sair, não. Vai ficar agachado nos cantos aí. E mesmo assim, tô perdendo ainda. Pra você ver o nível. Vai, pula disso aí. Não quero avião, não. Não é isso. Ah, é o outro botão. Vou matar ninguém isso aqui, mano. Não, sai, sai. Pra descer, é pra descer, mano. Pula. Eu vou morrer antes de cair no chão. Já tem um cara aqui do meu lado já, ó. Tô cego, mano. Pera aí. Pistolinha dá. O maluco tá pouco cego, hein. Peguei. Ixi, tem um monte aqui. Ah, velho. Tá, vamos subir aqui. Se o cara não tiver campeirando ali ainda, né? Que é uma beleza. O cara fica no cantinho do mapa, na névoa, não enxerga, né? Não enxerga. Pelo menos aqui dá pra marcar, né? Se não der, seria pior ainda. Vamos aí, trouxa.
Ixi, ó. Ó, quer ver que eu vou morrer? É o cara do avião de novo. Sorte que não tirou o suficiente agora, o trouxão. Curado. Vamos pra C agora. Peguei, roubei kill bonito. Não, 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 não. Calma. Dá vida, mãe. De vida. Estamos perdendo essa aqui, ó. Tem vida aqui, ó. Vou pegar. Ah, vou pegar essa aqui, então. Nossa, que foda essa porra.